Olá, sejam bem-vindos. Meu nome é Ju e esse é o Energia da Semana. Aqui a gente vai ter conselhos para os próximos dias. Então, chegue mais. Vamos já escolher a nossa opção e seguir para a nossa leitura. Hoje eu escolhi um mix de oráculos para fazer a leitura de hoje. Então, você pode escolher entre o oráculo com a energia das fadas, um oráculo com a energia dos dragões, um ou outro, opção 1, fadas, opção 2, dragões, e as duas opções vão ter aqui a energia das bruxas e elementais, com esse oráculo aqui, que já tem até vídeo no canal, eu não lembro o nome, mas tem aí, aqui tem playlists enormes aí, eu mostrando oráculos para vocês. Então, depois, quem tem curiosidade, dá uma olhadinha. Então, vamos lá. Vamos nos conectar e começar a nossa leitura. Vamos começar aqui com a energia das fadas. Então, vamos lá. Começando aqui com o que pode ser o desafio para você, durante a semana. Aqui fala que o que pode trazer algumas dificuldades são as relações, principalmente as de amizade. Aqui quem tá aparecendo é a fada da amizade, falando que pode ter algum tipo de atrito na comunicação, do que se espera também das pessoas que são amigas, o que pode vir a decepcionar ou não. Então, aqui fala dessa necessidade de compreensão. Pode ter amigos também seus pedindo ajuda, que você precise dar o apoio, e talvez não seja no momento que você estaria ali bem para dar esse apoio, mas será necessário. Então, tem que ter esse olhar um pouco mais sensível para entender quando você também, quando você precisa e quando precisam de você. Então, aqui a parte das amizades, das relações, estão aqui sensíveis. E quando eu falo de amizade, pode incluir, sim, relacionamentos. Porque se você não é amigo ou amiga, do seu parceiro, da sua parceira, dos seus pais, dos seus filhos,
né, no trabalho, se tornam também relações vazias, sem amizade, só fica ali pelo compromisso do laço. E não, né? Aqui fala muito dessa proximidade que pode ter uma dificuldade e uma necessidade de apoio. O que tem de bom, né, para sua semana é a esperança, né? Eu vejo aqui você renovando a esperança ou precisando renovar a esperança e acreditar que sempre o amanhã pode ser melhor, né? Focar no momento que não tá bom, que tá ruim, te deixa com a energia mais baixa, mais densa. Aqui fala para você focar no positivo, pensar no depois, entender que tudo tem um começo e um fim, inclusive os problemas, para você não se perder, nos sentimentos intensos que pode ocorrer, com você durante esses dias. Aqui como conselho, aqui esse oráculo ele traz muito conselho relacionado à magia. Aqui fala para você se conectar com a magia do ar. Mas se a gente coloca num conselho mais generalizado, a gente pode falar da energia do elemento ar, a conexão com o elemento ar, né? As fadas, né, para muitos são considerados elementais do elemento ar. Então, aqui fala dessa conexão que você pode ter para se conectar com a energia das fadas. Você pode ter também com o próprio vento, com o próprio ar, respirando fundo, fazendo meditações com ciclos de respiração. Pode ser através do incenso. Enfim, defumações. Então, se conectar com o elemento ar para você também ter uma limpeza energética, espiritual, ambiental ali do seu ambiente e que possa também ajudar com os pensamentos. Porque o que é o elemento ar? Simbolicamente falando, ele representa os pensamentos. Então, se os pensamentos estão ali meio nublados, esquisitos, tenebrosos, faça algo relacionado ao elemento ar para você trazer alívio e clareza para os seus pensamentos. Então, uma respiração profunda, meditação, se conectar com a energia das fadas vai te ajudar nesse processo. Então, essa foi a energia da semana para opção número 1. Opção número 2, para quem se conectou com a energia dos dragões, continua mentalizando. Chegamos aqui na opção número 2. Aqui mostra que a dificuldade, né, os desafios da semana também estão ligados a amor e amizade, para a opção número 2. Aqui fala da questão de confiança, né? Então pode ter uma dificuldade de confiar no outro ou até mesmo que confie em você. Quando isso acontece, a gente precisa analisar por que que isso está acontecendo, né? Por que que as bases da confiança, né, porque a confiança é a base das relações, está tão enfraquecido, tão fragilizado. Então, aqui cabe uma análise do que está acontecendo, por que que está assim, né, que atitudes pode se tomar ou deixar de tomar em prol do que pode acontecer nesse caso. Então, tem que ter aqui
vem como um alerta, mas também eu sinto que vem mais como uma reflexão, porque provavelmente para alguns de vocês isso nem deve ser novidade. Para a opção número 2, eu falo aqui o positivo dessa semana. Fala de rendição, saia da escuridão. O que isso significa? É soluções que surgem, né? É você entender o que tá ruim, pode ser muito, né, relacionado ao que já vimos aqui, mas é entender o que está ruim e expandir, se iluminar, se encontrar. E a gente só consegue isso quando a gente mergulha fundo na nossa escuridão. Né, quando a gente mergulha fundo naquilo que a gente teme, que somos nós mesmos, tá? Então aqui mostra uma semana bem reflexiva para você que escolheu a opção número 2. Aqui nessa carta fala de meditação para cavar fundo, ou seja, né, novamente fala aqui, né, do cavar fundo, né? Mostra muita energia aqui do elemento terra. Tá? Aqui ele tá cavando, tá tirando aqui cristais, ametistas, né, tesouros de dentro da terra. Ou seja, é só dentro de você que você consegue encontrar o que tem de valioso, tá? É só dentro de você que você vai encontrar as respostas necessárias e importantes. E você não pode ter medo de mergulhar nesse espaço, que ainda é desconhecido, que é obscuro, mas que faz parte de você. Então, aqui na leitura da opção número 2, fala que a solução vem na coragem de mergulhar fundo para dentro de si mesmo. Você pode fazer o exercício de meditação, buscar talvez meditações de aterramento ou de conexões, né, mais profundas, onde possa trazer para você respostas do inconsciente. Mas esse tipo de meditação, por mais que tá mostrando aqui, você talvez não tenha todas as respostas a princípio, né? Algo que vai tentando, que vai fazendo, que vai buscando, né? Também tem um preparo, não é mergulhar no abismo. Precisa ali ter um preparo, um cuidado, uma paciência, e aí se tem um progresso. Tá bom? E a confiança, voltando aqui para a questão da confiança, você pode trazer para si mesmo, né? O quanto você confia nesse próprio processo de mergulhar tão fundo dentro de si. Às vezes a gente nem confia, né, em nós mesmos ou não confia na possibilidade de encontrar respostas e mudanças dentro dessas ações de autoconhecimento. Então, essa confiança pode não ser só externa, mas também interna dentro desse processo. Seja como for, se conecte com a energia da terra, né? Os elementais, os gnomos e duendes podem te ajudar nessa jornada. Né? Porque eles são ali os guardiões da terra e dos tesouros da terra também. Então você pode fazer também essa conexão. Tá bom? Então essa foi a leitura número 2. Desejo para vocês uma semana excelente. Já se encaminhando para um finalzinho de mês e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau.